little love on a little honeymoon. You got a little dish and you got a little spoon. A little bitty house and a little bitty yard. A little bitty dog and a little bitty car. But it's alright to be a little bitty. A little hometown or a big old city. Might as well share, might as well smile. Life goes on for a little bitty while. Agora eu vou contar uma história para vocês. Mas como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor? Lá atrás, é? Bom, então se segura aí. Estão prontos? Legal, vamos lá. Bonitão e grande. Eu pude perceber que as cores do amor vejo em você. Te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida. Você vai ser papai. Puxa, já vi que essa história vai ser boa. Antes mesmo de ter um nome e abrir os meus olhinhos, ou alguém ver o meu... O
Que coisa, daqui uns dias vamos ser pais. É. Estava num lugar especial que Deus fez para mim, cercado de amor, de calor. Minhas mãos eram tão pequeninas, meus pezinhos inseguros ainda. Papai. Especialistas dizem que a gente deve deixar as crianças comer o que quiserem. Pois ele quem me fez nascer. Eu sou o milagre da vida, milagre da criação. Com Deus sim eu quero crescer. Pois ele quem me fez nascer. Ah, você é uma peça valiosa. Quando olho no teu olhar,
faria você chorar. Cadê o bebê? Olha ele aqui! Papai também vai te ajudar. Queremos ver você brincar e sorrir. Cada dia nós queremos dizer: amamos você. Desde o dia. Ele tem estilo! Mas que coisinha mais fofa, que coisinha! É o caminho que Deus lhe traçou. Brinquedos, gibis, violão, espalhados por todo lugar. Um dia a poeira eu irei tirar. Você é o maior gatinho. Vou guardá-lo em meu coração. As lembranças jamais mudarão. Pois quando partir, e saudade sente, estará sempre. O garoto é legal. E roupas maiores usar. O seu caminho é. Cadê o Henrique? Vem. Ô, mamãe, opa! Vem, Henrique. Ah, eles crescem tão rápido, né? Você não é meu, é um presente de Deus. E o futuro está em suas mãos. Vou guardá-lo em meu coração. As lembranças jamais mudarão. Foi bem legal. Gostei de verdade. De sentir, estará.